Parabéns aí para Vila Santa Rita. E gostaria de destacar a participação do maestro. Não que os outros sejam menos pior ou melhor, não estou discutindo isso. Estou discutindo a sua entrega. Você canta junto com a banda, você vibra. Parabéns. Gostei de cantar. Bom, vamos lá. Direto. Vamos lá. Pausa.